portanto, aqui temos esta breve introdução ao que é a lógica do contexto do museu. Porque temos aqui na parede, e podemos apropriar-nos já do ato também para a própria exposição, dos vários esquizos que Nadir vai fazendo da ponte romana. A ponte vai ser sempre o tema fundamental que vai ser transversal à obra do Nadir. Então, dos purismos geométricos, então, buscando novamente o quadrado, o triângulo, o círculo, vai criar este percurso na parte inferior do edifício, que o projeto é mais complexo do ponto de vista geométrico, mas se víssemos na vertical, consegue-se ver perfeitamente a cabeça, o bracinho, o corpo, os pés, que é o ateliê. Portanto, há esta lógica quase antropomórfica de distribuição do edifício e nesse sentido, toda a variação geométrica parte dos ângulos que são criados a partir dos pontos de contacto com cada um dos portões e cada uma das inflexões do próprio muro de granito que existe no exterior. E aí, depois de uma discussão... O que interessa ao Nadir neste momento é esta lógica do que é a geometria, a suspensão, não é? Quase brasileira nesse aspecto da leveza, não é? Da curvatura, não é? De facto, uma tradição portuguesa nesse sentido. Do outro lado das artes, que é sempre um momento mais alto, para o modelo estar aqui a ser pintado. O arquiteto Cisa diz assim: nós andamos 12 anos a fazer um edifício muito bonito, chega ao fim, fica todo muito bonitinho, mas obrigam-nos a pouco, pegam-nos lá 30 extintores que nos liquidam o edifício.